Rio, né? Agora me beijo tá Rio, né? Me beijo tem que agora. É porque mais que eu tá Rio, me beijo o esforço tá Rio nisso. So guys, acompanha na parte da minha vlogging boa em Loro, ok? Balbalo se foto. Si no fa tu hara, mai tu
username, não sei, igreja é minha live. Tá. Você quer ficar ali? Não, não. Agora não. Aí tem mais nem. Meu bebê. Cadê meu bebê? Agora vira e será nem que eu me bato, ó. Cuide behind. Tranquila, nem vai ser a colega, você nem vai dar o lucona. Jantar lá e tambah melaha ona tambah uinan saudihan hau mesa ke uma nebe suzi masa kompanya hau hingkalan hani uma.